pessoal, tudo bem com vocês? Eu sou a Malu e hoje eu tô aqui com a minha amiga Marina. Oi gente, tudo bem? E já tem vídeos dela aqui no meu canal, depois de assistir esse vídeo você pode ir lá procurar. E eu trouxe minha bebê reborn, Sofia, que tá aqui deitadinha, do molde Killin. E eu trouxe a minha bebê reborn, a Alice, do molde Han. E as duas são da Thalitas B. Ela tem um site que é www.meusbebêreborn.com.br. E se você não achar, procura Thalitas B, fica perto. Ou se não, você vem aqui no YouTube e procura Thalitas B, que ela tem um canal. E a gente veio aqui pra fazer um vídeo da rotina de quando as duas princesinhas estão juntas. Se você quer ver, vem com a gente! Bom, meninas, elas acabaram de acordar. Aqui tá a Sofia e aqui a Alice. E agora a gente vai dar mamadeira pra elas. Thank you.
aqui é @malualtman. E minha mamãe, a Marina Passionetti. Um beijo e até o próximo vídeo.